Hoje eu vou te mostrar aqui como escolher a jaqueta jeans que vai ser a jaqueta jeans da sua vida, mais versátil de todas, mais neutra para você usar sempre e com tudo, em qualquer idade. Um tipo de jaqueta jeans que nunca vai sair de moda, é uma peça eterna, ao meu ver, no guarda-roupas, é uma jaqueta de corte tradicional, daquelas que acaba exatamente no, na altura do ossinho do quadril. Ela não é larga, ela não é justa demais, ela é acinturada levemente e ela tem uma lavagem de média para mais escura. Para ser uma jaqueta mais neutra e mais versátil para você, eu sugiro que você evite a modelagem cropped, que apesar de estar super em alta, não é uma peça eterna que não vai sair de moda. Muito provavelmente ela vai sair de moda daqui a um tempo. Evite também a modelagem oversized, daquela muito grandalhona, que também não é uma peça temporal. Evite também qualquer detalhe que ela tenha, por exemplo, como bordados, como pedrarias, cristais, aplicações de bordados costurados. Isso restringe muito o uso da jaqueta, com outras peças mais coloridas, mais estampadas, e também não a torna neutra para ser usada para a vida toda.